Salve, pessoal! Biscotuxa! Bom dia, boa tarde, boa noite. Então, vim fazer um vídeo rapidão aí que a minha internet tá meio osso. Tá dando pra passar os vídeos. Vou tentar passar esse aqui, mostrar o somzinho do meu carro. DVD, ó. DVD Booster, ou Buster. Aí. Se eu acordar um dia é arriscado eu explodir. Sonho e pesadelo disputa na minha mente. Camar e CP1000 e a inveja de tanta gente. Consumir 10 mil e ostentar sem pena. Rasgar o céu de nada, nunca beijo pro problema. Patricinha cheia de marra, namora com os playboys. Pergunta o que elas querem, que elas vão gritar que é nós. Esse moleque chama de mão elemento. Da hora, da hora. Por fora é só cara, ninguém conhece por dentro. Coração de ouro, a prova então, tem duas bocas de 12 trio, 4 cornetas silene e 2 Twitter. Dá pra fazer um barulhinho da hora. É nóis. E mandar um feliz aniversário aí pro tiozão também. Tudo de bom, tiozão. Muitas felicidades sempre. Fica com Deus. Valeu, pessoal. Beijos e abraços. Fui.